Thank you.
Esse processo do último da fila foi muito louco porque a proposta inicial realmente era não ter nada a ver o som com o som direto com a imagem. Na verdade, a gente queria gerar aquela história ali, era realmente o conflito da cidade com as pessoas que ali viviam. Isso. Tem cenas deles comendo jornal, que também é um protesto. É uma forma de protestar mesmo. Sobre tá. A mídia que a gente acaba engolindo no dia a dia, exatamente. Entendeu? Ah, eu vou engolir então, isso, situações, né? Corriqueiras a gente acabou agregando ou na decupagem, ou na disposição do espaço, ou até nos elementos usados na direção de arte, a gente acabou agregando coisas para tornar essa cena que teoricamente seria cotidiana e fazer dela uma reivindicação, entendeu? Uhum. É, e a questão da casa é isso, é habitação, né? É... Pô, eu tô na minha casa, mas a casa não é minha. Né? Não é de ninguém. Estou na minha casa, mas minha casa não está pronta. Tem tudo isso, né? Essa casa não está nas condições que dignas para eu viver. Você percebendo no filme, a gente também teve uma influência muito, muito forte de Eisenstein, além do surrealismo que a gente já tinha bebido lá atrás, né? De Dalí, Buñuel, do cinema fantástico. E aí, né? A gente conheceu a elipse melhor, e aí a gente achou que, nossa, a gente pode usar a elipse a nosso favor. E aí a gente foi até a própria montagem mesmo. No filme você percebe que tem uma hora que a família se encontra com os garis e a gente conseguiu resolver isso. Um problema basicamente. Era um problema de produção, que a gente não ia conseguir levar os garis até a família. E na decupagem, graças a um pouco mais de domínio na linguagem, a gente conseguiu resolver aquilo. As duas pessoas em lugares diferentes e formando a mesma cena. E aí o último da fila, enfim, na verdade ele acabou rendendo. Ele ganhou o melhor vídeo oficina no festival no Jornal da Bahia no mesmo ano, no ano de 2003. Foi a nossa primeira premiação como equipe e após o módulo 2 também foi aí que a gente deu origem ao coletivo. O último da fila, na verdade, embora o Cão de Fogo seja a menina dos olhos, o último da fila eu acho que foi um momento de um pouco mais de maturidade audiovisual que levou a gente a acreditar no nosso taco. Ou talvez nem maturidade audiovisual, mas basicamente técnica, assim. O desafio maior veio depois, quando a gente não tinha estrutura mais daqui no fórum, não tinha mais os professores. É, aí foi a parte mais difícil mesmo e aí veio o arroz, feijão e macarrão. Foi um processo muito louco porque a gente já estava sem estrutura, né? A gente estava sem toda a parte técnica de quinofórum, de câmera e tal. Então foi, na verdade, foi aquele momento do arroz, feijão e macarrão que a gente sentiu realmente qual seria a problemática de se fazer um curta. A gente não tinha o grupo pedagógico para ajudar a gente não tinha os equipamentos e pior que isso, a gente não tinha nem para quem recorrer, porque a gente não sabia quais eram os entraves burocráticos de se conseguir uma câmera em algum lugar, em alguma instituição, ou conseguir uma ilha de edição em algum lugar. Então o que a gente fez? Começou a pedir emprestado, bater na porta, pedir apoio daqui, apoio dali. Um dia conseguia uma câmera, outro dia conseguia um boom, um dia tinha a câmera, mas não tinha um boom. A gente tinha que mudar o roteiro. Bom, essa parte do roteiro agora não tem mais diálogo, porque a gente não conseguiu o microfone. E o arroz e feijão foi gostoso, acho que por isso, né? Porque foi tudo meio na garra e na força e as coisas foram acontecendo. O filme saiu, né? Um filme que fala sobre... miscigenação. Por isso que chama arroz. A vida é uma eterna evolução. Sigo atrás da luz, em meio à escuridão. O caminho é imperfeito, mas cheio de lição. Com os erros do passado tirei a conclusão que aprendizagem vem de modo certo. O passado está selado, o futuro é incerto. Com os pés no chão, recomeço do zero. Corro atrás de tudo aquilo que quero. Prospero a mudança com a mais pura honestidade. No momento estou sozinho, perdido na cidade.
colher? Quanto você matou pra fazer essa mangueira? Aí, meu, para de me dar isso aí, vai limpar a mangueira por dentro. Não, olha só o teu porte, cara. Não, dá uma viradinha aí. Só a filha da borboleta, meu. Ei, já vou denunciar o celular lá que protege os bichos, mano. Aí, dá uns bichos. Ô, vocês nem sabem o nome da parada e fica aí falando aí, rapaz. Ô, vem aqui, soba aqui da hora. Ô, esses panos aí, rapaz, você juntou tudo de porta em porta aí, falando que era representante de instituição de caridade. E aí, quer vir todos esses bagulho aqui, rapaz, ó. Porra, olha lá, mano, olha lá, lambriça. Não, porra, não, dessa vez eu caso, meu. Putz, não. Olha só a mina, meu. Uma princesa, mano. Porra, mano, essa é, hein? Melão, velho. É. O cara, mano, tá moscando, acorda aí. Ó, princesa passando, você nem viu, mano. Tá dormindo, meu, se liga. Porra, não, não, olha só, cara, não, se liga ali. O cara esticando o pano, meu. E aí, rapaz, tem autorização pra vender essa moamba aí? Não, acabei de sair da cadeia, eu comprei essa mochila. Beleza, tem seu limpar aí, esse cabelinho de macarrão, mano. Nossa, a calça, mano, aí, compra o pano aqui, ó, já é, demorou. Aí, grande, nem vou levar em consideração esse seu comentário. Acabei de sair da cadeia, só tenho essa mochila e a liberdade que acabei de conquistar. Nem tô afim de perder ela, tá ligado? Beleza, abraço. Thank you.